Seja bem-vindo ao canal Sábio Motovlog. Sejam bem-vindos ao canal Sábio Motovlog e vamos lá para mais um vídeo. Hoje vamos instalar, ó, um acessório aqui da Circuit, o punho rápido, tá? Eu usava na minha CRF antiga, na 230, e agora na 250 eu vou colocar também, tá? E é fácil de colocar? Fácil não, né? Mais ou menos. Tive que tirar o tanque, tirar essas coisas da moto. Por quê? Eu preciso substituir, né, o cabo que vem com o acelerador rápido pelo original aqui. Então, preciso remover isso aqui tudinho, com cabo e tudo, tá? Aqui do TBI, ó. Mas é facinho. Tirou o tanque aqui para ter acesso mais fácil, né? Também poderia mexer por ali, mas é um pouco apertado. Eu preferi tirar o tanque fora logo. Como é na CRF, é fácil. Então, soltar aqui ele, ó, para colocar o outro. Já mostro para vocês, porque tem que fazer uma adaptação no cabo, cortar o cabo do tamanho correto. Então, já mostro para vocês como é que vai funcionar. Então, aqui, galera, ó, já removi, ó, o punho completo com os cabos, tá? E o importante de ler manual, né? Ó, no manual aqui vem dizendo para você cortar o seu cabo original lá, ó, para tirar a parte externa, essa parte preta, né, o cabo não. Como é que é o nome, Breno, da parte externa? Canuíte. Você tirar o canuíte e usar o cabo aqui, ó. Entendeu? Mas eu não vou cortar o meu do cabo original, vou deixar ele guardadinho. Eu tenho outros cabos aqui em casa, ó. E aí eu vou utilizar ele, ó. Tem um cabo de embreagem também, você pode pegar qualquer cabo seu aí, ó, e cortar essa partezinha externa dele aí para usar, beleza? Se você não quiser cortar o seu, né? Se você não tiver, corta o seu mesmo, besteira. Depois você compra outro cabo, se caso queira retornar com esse negócio, né? O acelerador original. E vamos lá para a instalação. Então, já passamos aqui, ó. Como ensinou lá, tirou a capinha. Eu já montei aqui tudo direitinho, ó. Vou mostrar aqui para vocês. Cara, muito bem acabado o cabo por dentro, as pecinhas, o jeito de montar. Quando vocês comprarem o de vocês, vocês vão ver como é bem trabalhado aqui, essa área aqui de dentro do punho rápido. Eu já usei outros punhos rápidos. E não tem o cuidado que tem aqui dentro, o cabo. Muito bom. Bom mesmo. Então já tá aqui no lugar. A gente já passou o cabinho. E agora é colocar lá na moto. Aqui, ó. Agora é só passar pelo local correto da moto original. E liga lá no TBI. Caso isso aqui, e vamos lá. O quebra-galhozinho que vem, ó. No kitzinho com o cabo de aço. Já apertou ali em cima, tá tudo ok. Agora vamos pra cá. Isso aqui, esse quebra-galhozinho, ele vai ser colocado aqui, ó. Na borboletazinha ali. Aqui, ó. Pra poder, quando você acelerar, ele puxar o cabo. Já que o cabo você vai ter que cortar do tamanho correto pra sua moto. E vou dar uma dica pra vocês, tá? Pera aí. Quando colocarem esse quebra-galhozinho no lugar, deem uns pinguinhos de cola Super Bond na rosca, tá? Pra evitar que com a trepidação, com o tempo, isso aqui fogue e caia, tá? Isso aqui é uma dica. Não vem no manual da Circuit, mas é uma dica de quem tá acostumado com alguns BOs. Então, por precaução, né? É bom a gente fazer isso aí. Se você quiser também, né? Eu vou fazer. Quando eu coloco lá, eu vou dar umas colinhas aqui na rosca para poder ela prender bem e não ter problema de folgar. Mas você aperta bem. Vem a chavinha também aqui no kit. Você usa ela também. Cadê? Bom, tá aqui em algum lugar. Tem uma chavinha que já vem no kit. Pronto, já marcamos o tamanho do cabo. Tudo correto. Testem antes, tá, galera? Botem no lugar, mesmo sem cortar o cabo. Veja se tá correto, se tá sem folga. Tudo direitinho. A gente já testou, deu tudo certo. Aí agora você vem, ó, com um pinguinho de cola na rosca antes de apertar, ó. Deixa folgadinho. E aí você dá uns pinguinhos de cola na rosca aqui e aperta, tá? Eu não vou gravar enquanto faço isso, porque só com a mão não dá. Mas aí bota um pinguinho aqui, ó, e tuf, aperta a rosca. E acabou, não mexe mais nisso. E de forma muito fácil, brincadeira, foi não. Foi muito fácil não, mas aí, ó, tá ali o quebra-galho no lugarzinho dele. O cabo tudo ok, tá? E, ó, perfeito. Vamos testar já quando colocar o tanque. Como uma moto injeção, precisa do tanque aqui pra ela poder ligar. E vamos finalizar o teste. Mas é tranquilo, dá pra você instalar em casa, sozinho, de boas. Tanque no lugar, moto ligada, vamos testar, né? Deu certo! Pronto, no lugar, instalado o punho rápido, tá? Ele vem nessa caixinha aqui, ó.
acelerador rápido circuito. Muito bom, deu certinho. Agora vamos testar na trilha depois. Agora é só terminar, que eu estou colocando, na verdade, outros acessórios aqui nela, que vocês vão ver também em outro vídeo aí. Mas punho rápido, circuito aprovado. Então, galera, o vídeo fica por aqui. Espero que você tenha gostado desse acessório. Quer que eu traga mais acessórios, mais coisas, bota no comentário aí. E eu sempre gravarei para vocês quando eu comprar alguma coisa, quando eu for instalar alguma coisa na CIF, beleza? Agradecer bastante aí a Circuit. Obrigado por fortalecer. Seus equipamentos são show. Já sou cliente há anos da Circuit. E agora, né, estamos com uma parceria legal aí. Muito obrigado, Circuit. Valeu. Ainda falta colocar mais algumas coisas. Depois vou fazer outros vídeos, ó. Tem protetor de disco. Tem sanfona que eu queria colocar também vermelhinha. Tem muita coisa da Circuit, galera. Dê uma olhada no site da Circuit. Eles têm bastante coisas. Quando forem comprar equipamento, Circuit, não tem outro melhor, tá? Circuit, bom, com preço acessível e justo. É isso aí, ó. Tudo ok? Show! Então, galera, o vídeo fica por aqui. Espero que você tenha gostado desse acessório. Quer que eu traga mais acessórios, mais coisas, bota no comentário aí. Que eu sempre gravarei pra vocês quando eu comprar alguma coisa, quando eu for instalar alguma coisa na CIF, beleza? Agradecer bastante aí a Circuit. Obrigado por fortalecer. Seus equipamentos são show. Já sou cliente há anos da Circuit. E agora, né, estamos com uma parceria legal aí. Muito obrigado, Circuit. Valeu. Ainda falta colocar mais algumas coisas. Depois vou fazer outros vídeos, ó. Tem protetor de disco. Tem sanfona que eu queria colocar também vermelhinha. Tem muita coisa da Circuit, galera. Dê uma olhada no site da Circuit. Eles têm bastante coisas. Quando forem comprar equipamento, Circuit. Não tem outro melhor, tá? Circuit. Bom, com preço acessível e justo. É isso aí, ó. Tudo ok? Show.